Deus deu a chance. Peça qualquer coisa. Salomão escolheu sabedoria. Entenda, hein? Ser sábio, não esperto. Sabedoria é chegar, esperteza é passar outros para trás. O resultado é o mesmo, mas o processo muda tudo. Pessoas inteligentes nem sempre são sábias, hein? Eclesiastes 7:12 vai na mosca quando diz: "A sabedoria preserva a vida". Já viu sábio envelhecer amuado? Desconfiando de todos ou se estressando com amanhã? Os espertos vivem menos. Sábios vivem para sempre. Memorize de vez: as maiores notas na classe não garantem as maiores posições no reino. Judas, gênio do grupo. Saulo, condecorado na Polícia Federal. Nicodemos, faltava parede para tanto diploma. E Saul, além de gênio, Mister Universo. Todos mentes brilhantes e até corpos radiantes. Adiantou? Não. Salomão pediu pelo seu caráter antes da sua reputação. Legado além do trono. É isso. Você pediria a Deus eternidade ou popularidade? Pensaria no que fica ou no que leva? Seja idôneo e outros admirarão seu Deus. Ou seja interesseiro e apenas vão lhe pedir selfies. Porque se honestidade é o perfume da sabedoria, ingenuidade é o frasco. Então seja sólido, puro, consistente e dependente de Deus. E você não será outro Salomão, viu? Será você mesmo, com o seu nome e até melhor que ele. Só não fique espalhando por aí.